De volta com o Correio Debate, aqui no estúdio a gente recebe a partir de agora o prefeito reeleito de Lucena, Léo Bandeira, que é do MDB. Ele obteve 52,50% dos votos válidos. Foram 5.599 votos contra 5.065 do seu opositor, Marcelo Monteiro, que é do PSB. Boa tarde, prefeito. Seja bem-vindo. Passada a campanha, passada a disputa, agora retomar o que estava em andamento e continuar as obras, não é isso? Verdade, Hermes. Eu quero um abraço, é uma satisfação muito grande estar aqui com você nessa tarde. Mandar um abraço aí para todo o estado da Paraíba, principalmente para a nossa querida Lucena, que deve estar nos assistindo agora com essa grande audiência aqui, Hermes. Realmente, Hermes, passou o período. Eu acho que essa eleição, na verdade, é um referendo do trabalho que nós, né, realizamos durante esse período. Lucena hoje vive um momento diferente, um momento de avanço, momento onde as pessoas entendem que Lucena está crescendo, está se desenvolvendo, a geração de emprego vem acontecendo na cidade. Nós investimos muito na questão do turismo. Também, agora há pouco, você estava aqui entrevistando o presidente da PLP aqui. E nós também fizemos um investimento muito forte na educação, né? Demos fardamento completo, desde o tênis, a meia, calça, camisa, todo o material didático para que o aluno pudesse estar na escola. Compramos tablet. A merenda do nosso município foi premiada como a melhor merenda do Nordeste, a segunda melhor do Brasil. Então, isso é um trabalho que a gente vem fazendo no nosso município, também valorizando o profissional da educação. Hoje a gente tem um prêmio de excelência, melhoramos a questão do salário dos contratados do município. Então, assim, é um trabalho muito forte para que a gente tenha bons frutos aí no futuro. E aí a população entendeu que o nosso trabalho está valendo a pena. E aí nos proporcionou aí mais 4 anos de trabalho pela cidade. Tenho certeza que a gente vai trabalhar muito ainda pelo nosso município. Eu me lembro, prefeito, que o senhor anunciou aqui, da última vez que o senhor teve, a inauguração do mercado, né, de Lucena. Ele foi inaugurado, está funcionando 100% ou ainda precisa concluir? Já está inaugurado, né? Estamos só agora tratando sobre a questão da cessão de uso dos comerciantes, porque precisava de ter a lei ser aprovada pela Câmara. A lei foi aprovada pouco antes da eleição, do período de campanha, então resolvemos deixar para fazer essa entrega dos boxes agora, logo após a eleição. Então já estamos aí nas tratativas finais para dar a cessão de uso a todos os comerciantes que usufruem daquele box. Que diz que não foi um mercado, não, é. Foi um shopping de tão bonito que ficou, coisa linda. Depois vocês precisam lá conhecer esse mercado, que é um mercado modelo para a nossa cidade, para o nosso estado. O senhor falou na Câmara, deixa eu puxar aqui uma questão política. Para o segundo mandato, o senhor reelegeu a maioria, conseguiu reeleger a maioria de vereadores? Reelegemos sim. Foram 5 vereadores eleitos da base nossa, mas já estamos em tratativas com 2 novos vereadores que foram eleitos, para que a gente possa ter aí uma grande maioria na Câmara e evite que passemos pelo que passemos na gestão agora atual, que foi vereadores de oposição tentando atrapalhar todo o custo do desenvolvimento da cidade. Mas isso não funcionou, o trabalho ficou confirmado aí dentro da população e venceu o trabalho, venceu a perseguição e venceu os fake news que foram mostrados aí durante esse período de campanha no nosso município. Qual vai ser sua relação com o governo do estado, já que o senhor é do MDB, ter apoio do progressista, do republicano, que é da base do governador João Azevedo, mas o seu opositor era do PSB, candidato do governo, e o governador foi lá também fazer campanha para ele. Como é que vai ser essa relação a partir de 1º de janeiro? Quando a gente trata de... Estava no período político, eu acho que o governador fez o papel dele de procurar apoiar o candidato do partido, passou a eleição, vencemos as eleições, nós tratamos aqui sobre questões institucionais, vou marcar uma audiência com o governador, quero conversar com ele e buscar aquilo que se faz necessário para a nossa cidade. Lucena precisa do governo do estado, assim como o governo também precisa dos municípios para poder unir as instituições. Então, o trabalho nosso agora é de fazer esse contato com o governo, marcar essa audiência, levarei para eles as demandas que o estado pode ajudar nosso município e aí a gente criar esse elo, essa relação boa que eu acho que é necessária para todos os nossos nas questões institucionais, tanto município como estado. Pode ter certeza disso. No futuro a gente vai ter aí uma relação necessária institucional, porque o governo está anunciando aí o início das obras da ponte, né, que ele chama Ponte do Futuro, que vai de Cabedelo a Lucena. Né? E, claro, essa chegada da ponte em Lucena vai modificar totalmente o perfil
da entrada da cidade, do comércio, do turismo, de outros setores mais. Essa ponte vai fazer essa conexão aí? Essa ponte, na verdade, já fez. Né? Eu já parabenizei, inclusive, o governador pela atitude, né, de procurar realizar essa obra tão importante, não só para Lucena, mas para todo o litoral norte do nosso estado. Lucena, que será a porta de entrada dessa ponte. E aí é exatamente esse trato que a gente precisa ter com o governo do estado. A ponte vai ser muito importante para o litoral e para a cidade de Lucena. Mas a gente precisa estruturar a cidade. Né? Você vai ter toda a reestruturação urbana, né? Porque eu acredito que ali vai ter novos investimentos. Agora mesmo já estamos aí às portas de um investimento novo, que é um resort que vai ser construído em nossa cidade. E aí eu tenho certeza que chegará muito mais investimentos. Então eu preciso fazer um trabalho de estruturação da nossa querida Lucena. E o governo do estado será uma peça fundamental, importante, para que a gente possa criar esse elo, não só a ponte chegando, mas que a gente possa aí montar essa estrutura de receptividade aí de quem vai chegar na nossa cidade. Certo. Qual vai ser a sua prioridade? Por onde é que o senhor vai começar aí o segundo mandato? Inicialmente é criando essa parte de infraestrutura. Nós vamos criar aí um plano de ação de pavimentações de ruas. Lucena precisa de muitas ruas serem pavimentadas. Agora mesmo já está contratada pela Codevasf, a empresa, e nós já temos a licença ambiental que a gente vai asfaltar a orla do centro de Lucena. Então é o primeiro passo para que a gente possa construir uma orla bacana para a nossa cidade. Primeiro vai ser o asfalto, depois vai vir o calçadão, a iluminação, e a gente possa ali criar essa perspectiva. Mas o grande desempenho nosso, o grande esforço nosso, vai ser na função de estruturar a cidade na parte de pavimentações, né, para que a gente possa criar elos de uma boa estrutura para recepcionar o nosso povo que vai chegando em nossa cidade. E esse resort que vai ser instalado, já começaram as obras? Tem prazo para começar ou não? Eles estão na tratativa agora da licença da SUDEMA, Hermes. Lucena, já a parte interna do município já foi toda realizada, eles já deram entrada na SUDEMA, estamos aguardando aí a licença da SUDEMA, segundo a empresa. Acredito que até o final do ano a gente já possa ter novidades aí no lançamento desse empreendimento. É um empreendimento que vai gerar emprego e renda por lá, né? Muito emprego, fortalece também a economia da nossa cidade. E isso, assim, é o primeiro passo. Esse é o maior sinal de que nós estamos no caminho certo, no caminho do desenvolvimento da nossa cidade. Hoje já começa a chegar esses investimentos, já tem outras propostas, né, que já chegou a gente na prefeitura, para que a gente possa aí fortalecer a economia da cidade. Eu acho que o maior desafio do gestor é você gerar o caminho de desenvolvimento e de emprego, geração de emprego. Porque a cidade, ela é muito carente de emprego. A cidade que fica muito próximo da capital, mas uma cidade que precisava de ter essa estruturação. E é esse trabalho que nós começamos agora nessa primeira gestão e vamos desenvolver ainda mais agora no segundo mandato. Colocar no mesmo patamar do Litoral Sul, né? Ah, sim, com certeza. Eu até que me desculpe o Litoral Sul, mas Lucena e o Litoral Norte tem muita beleza, né? Tem muita coisa a ser explorada. Você vê ali o Caminho de Moisés, nós temos as Ruínas de Bom Sucesso, a Igreja da Guia, que é uma coisa, né, espetacular. As pessoas ali desfrutam daquela imagem bonita. Temos a segunda maior fazenda de coco do Nordeste. Então, a Coco do Vale, que está instalada no nosso município. Então, isso são pontos que são fortes na nossa cidade para a exploração da questão turística e das belezas naturais de nossa cidade. Ok. Daqui a pouco a gente volta a conversar com o prefeito reeleito de Lucena.